Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Henrique Butler e eu já quero começar esse vídeo agradecendo. Somos mais de 20 mil pessoas aqui. Quanta gente! Vocês não têm noção de quanto isso significa para mim. Eu não tenho nem palavras, somente agradecer. Agradeço a cada um de vocês que estão aqui assistindo, comentando, compartilhando os vídeos. Muito, muito, muito obrigado. Se você está chegando por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreva no canal, ative o sininho. Sabe por quê? Porque hoje vamos falar das frutíferas. Como cuidar, como adubar, como fazer frutificar. Será que a raiz é muito agressiva para ficar perto da sua casa? Como combater praga, formiga, pulgão, até passarinho eu vou ensinar aqui a espantar, tá bom, gente? O que mais que eu vou falar? Vou falar muita coisa, vai ser muito completo. E lembrando que vai ser de modo geral, tá? Não vai ser sobre cada frutífera específica, vou mostrar algumas que eu tenho aqui em casa. Vou mostrar também o pomar que a gente tem aqui no condomínio, tá bom? Então espero que vocês gostem, já deixa o like aí pra mim e vamos lá. Primeiramente eu quero falar da iluminação. Aqui eu tenho um pé de maracujá e aí vocês podem ver que eu tenho um deck e eu coloquei uma tela de galinheiro aqui pra esse maracujá ficar, né, como uma trepadeira mesmo. Nunca frutificou porque é muito recente, aqui eu tenho dois maracujá doce e o azedo. Mas a iluminação ideal da maioria das frutíferas, gente, ó lá. É o sol pleno. Tem umas em vaso aqui que já eu vou falar também. Então, para as frutíferas se desenvolverem bem, crescerem bem, frutificarem, precisa de sol pleno, tá? Se você quiser ter apartamento, dá, mas desde que seja na varanda, em um vaso, pegando esse sol. No mínimo, quantas horas de sol? De 4 a 6 horas de sol por dia. Assim que você comprar uma muda de frutífera, o ideal é você abrir a cova 3 vezes maior do que o torrão da planta. Então você vai comprar um vasinho e vai medir lá. Você vai cavar 3 vezes mais do que o vaso. Por quê? Porque a gente vai tirar toda essa terra de dentro, vai adicionar uma terra boa com esterco. Você pode adicionar uns 30% de esterco. Pode ser esterco de gado, se não tiver, pode ser humus de minhoca. Uma outra coisa muito boa, se você puder adicionar um pouquinho de calcário dolomítico, porque vai tirar um pouquinho da acidez desse solo. No Brasil, a gente costuma ter o solo ácido. Na Europa, por exemplo, já é mais alcalino. Então, se você puder adicionar um pouquinho de calcário dolomítico, você acha em agro, em loja de planta, tá bom? É bem baratinho. Então, você faz isso. Você vai cavar, adicionar esterco, revolver bem nessa terra, colocar uma terra boa, aí você planta. Você sempre vai deixar o torrão no mesmo nível da terra. Por exemplo, no meu caso aqui é a grama. Você nunca vai deixar o tronco muito afundado e nem raiz exposta, certo? É no mesmo nível, deixa essa terra bem fofinha e aí você rega com frequência. De modo geral, depois que você plantou, você vai ter que regar todos os dias. Você não precisa encharcar, mas precisa ficar bem úmida essa terra. Uma dica, gente, muita gente fala assim, mas Henrique, eu comprei uma chácara, só vou de veraneio e eu não tenho como ficar indo todo dia. Pega a fralda de bebê, você vai tirar aquele gelzinho de dentro e mistura aqui na terra, tá, gente? Por quê? Ele vai manter um pouquinho a umidade. E se a muda for muito novinha, como é o caso do meu limão siciliano, você faz, ó, uma estaquinha. Tá vendo? Aqui eu tenho um bambu justamente para a planta conseguir ficar firme até o tronco engrossar um pouquinho. Obviamente, existem exceções, como é o caso da pitaia. Pitaia é uma frutífera, que a minha está aqui em vaso, ainda não plantei no chão por conta dos cachorros, eu vou deixar pegar um pouquinho mais. Como a pitaia é um cacto da família cactácea, ó, tá vendo que tem o... que você quer aqui, Ike? Então, gente, a rega aqui é moderada, então você tem que pesquisar sobre cada frutífera em específico. De modo geral, sol pleno e rega frequente, tá? Agora, uma coisa muito importante, as podas. Tem a poda de limpeza, tem a poda de formação que você vai precisar fazer dependendo do seu objetivo. Tem as podas de produção, né? As podas de frutificação. Aqui no meu pé de pitanga, eu comecei a fazer as podas de formação. Que é isso? A pitanga vai nascendo, tá vendo? Ramos por aqui. Eu pego uma tesourinha, caso o galho seja grosso, e eu vou tirando esses brotos que vão nascendo pelo galho. O que eu quero é que ela fique em formatinho de árvore mesmo, uma copa. Então eu vou tirando todos os galhos que nascem por aqui e eu deixo somente a copa. Isso é a poda de formação. O mesmo eu tenho feito com o meu pé de abacate. Esse aqui eu plantei a semente e ele vai nascendo, gente, folhas por aqui, pelo caule inteiro. Então eu vou tirando, ó, tudo isso aqui foram folhas que eu fui tirando, tá? Isso aqui é um exemplo só de uma muda bem novinha. Eu tiro por quê? Porque eu quero ele em formato de árvore. Então, eu vou deixando assim. Quanto mais alta a planta fica, mais grosso é o caule. Gente, olha meu flamboyant, só cortando o assunto. Eu plantei ele há 4 anos. Olha como ele tá lindo. Ele era muito pequenininho. Porque meu objetivo aqui não é que fique uma moita. Eu quero árvores de copa para formarem sombra para mim e para alimentar os passarinhos. Então, quanto mais eu podo, mais ela vai crescendo. E aí, se eu tiro os galhos laterais, ela joga energia para cima.
cerca-viva também. Você poda do lado, cresce para cima. Poda em cima, cresce para o lado. Então aqui, ó, eu tô podando do lado, né, embaixo, ela cresce para cima, formando essa copa. Se você não quiser que ela fique muito alta, você pode sim podar em cima, tá, gente? Isso aqui é poda de formação, você vai estar formando o formato da planta, na verdade, né, Maria? Porque a Maria come todas as jabuticabas que nascem. E para espantar cachorro, você pode, meio nojento, mas colocar o próprio cocô deles do lado, que aí eles não vão, tá? Um outro tipo de poda, gente, muito importante, principalmente para as jabuticabas, é você deixar os galhos, né, o tronco, pegando sol. Então você tira o excesso de folha que estiver sufocando, ó. Porque se não bater sol, ela não vai frutificar lá dentro. Olha que coisa mais linda! A poda de formação você pode fazer em qualquer época do ano, tá? Conforme a planta for crescendo, você vai guiando ela para ela ficar do formato que você queira. Agora vamos falar da poda de limpeza, que também pode ser feita em qualquer época do ano. Limpeza é um galho que tá mais seco, ó, tá vendo? Esse galho aqui é um galho ladrão, só tá roubando energia da planta. Então eu venho bem aqui e corto bem... Ó, poderia pegar uma tesoura, mas vou fazer com a mão. Tá vendo? Vou tirando esses galhos secos. Pode ser feito qualquer época do ano também. Então é isso, gente. A poda de limpeza você só evita fazer se o galho estiver frutificando, né? Se a planta estiver frutificando. Se tem um galhinho seco lá embaixo, você pode tirar sim. E tem uma outra forma de poda de limpeza, que é tirando o broto basal. Às vezes, gente, o que acontece com o abacate também, que eu já vou lá mostrar... Nasce um broto embaixo, ele tira a força da planta, então você tem que tirar. Esse galho aqui, por exemplo, é um galho ladrão, a gente deve cortar ele aqui assim, ó, tá? Você nunca deixa galho assim, que só tá roubando energia da planta, não serve pra nada isso aqui. Então, quando você planta uma semente de abacate, por exemplo, pode ser que lá embaixo nasçam brotos novos. Você tira e deixa um principal. Esse principal vai ter toda a energia da planta disponível para ele. Bem egoísta, sim, tá bom? Você não pode deixar vários não no começo, senão eles vão roubando e a planta não consegue se desenvolver bem. Poda de frutificação, gente. Não são todas que exigem isso. São só algumas que produzem de galhos novos só. Por exemplo, uva, né, a videira... O figo, o pêssego. Então esses, nos meses sem R, você faz uma poda. Tira aqueles galhos mais velhos, que tem as folhas um pouquinho mais feias. Porque os meses sem R, maio, junho, julho, agosto. É outono e inverno. Então o que vai acontecer? Você vai podar. A planta vai estar com energia guardadinha lá. Quando chegar a primavera, ela vai explodir de brotação, entendeu? Então já vão vir galhos carregados. Então o ideal é você pesquisar se a frutífera que você tem exige essa poda de frutificação. Os cítricos não precisam, o maracujá também não. Já vou falar dele, porque ele, depois que produz, ele vai murchar. Você tem que podar também, tem a bananeira. Então, assim, o pessoal do Nordeste, né, vai falar assim, mas aqui é muito calor, inclusive um abração, gente, tô louco pra ir pro Nordeste. As plantas conseguem saber se é outono, se é inverno, pelo tempo de luz, porque acaba anoitecendo mais cedo, amanhece um pouco mais tarde. Então, é daí que a planta sabe a estação do ano, tá? Não é pela temperatura, não. Então, o maracujá, por exemplo, depois que ele frutificar, ele vai ficar muxembo, feio, aí você pega e faz uma poda no galho dele que ele vai rebrotar. Então, esse aqui você não perde, tá bom? Como a bananeira. A bananeira precisa de uma poda muito drástica, porque ela só produz uma vez. Então, assim que ela der o cacho, ela você precisa cortar, ela vai cair, mas vai deixar broto lateral. Então, vai nascer uma nova. Então, a poda de produção, por exemplo, esse caqui. Vocês estão vendo que como tem um monte de galho que não tá produzindo, esses a gente tira para dar força para a planta. Porque o caqui, ó, você tá vendo que esse aqui é um broto novo? Ele produz de brotos novos. Olha que beleza, gente, carregado de caqui. Agora eu quero falar um pouquinho sobre as épocas de frutificação, né, gente? Tem algumas que tem a época certa e tem outras que produzem o ano todo. Pelo menos aqui na minha região, como é o caso da amora. Essa amora eu peguei da vizinha, um galinho, quer dizer, eu peguei vários, já tem vídeo aqui no canal também. E já esse abacate aqui, eu mesmo plantei de semente. Também tem vídeo aqui e não é um vídeo antigo, gente. É meio recente, então pra vocês verem, ó, o tamanho que ele já está. Cresce muito rápido. Mas, por exemplo, como esse abacate eu plantei da semente, ele vai demorar uns 3 anos pra produzir. Já essa amora que eu peguei de estaca já tá produzindo. Ela nasce já produzindo, tá vendo, gente? Aqui embaixo também tem mais amorinha, ó. Tem uma aqui, tá vendo? É porque ela tava carregada. E aí eu acabei levando para os passarinhos, acabei tirando algumas. E essa amora, como eu quero plantar no chão, como eu peguei estaca, enraizou super facinho também, eu tô fazendo essa poda para ela ficar bem alta, porque quanto mais alta vai engrossar o tronco, aí sim eu planto no chão. E eu tô plantando ela para os passarinhos, tá? Não é nem para mim, eu adoro atrair passarinhos, vocês sabem disso, quem é inscrito aqui já sabe, então é para eles. O abacate vai demorar uns 3 aninhos para produzir, mas eu posso enxertar. E como que eu faria esse enxerto? Essa é uma muda de semente, eu vou esperar ele engrossar, eu vou cortar aqui.
E daqui, eu pego um outro galho, eu vou no abacateiro que já tá produzindo, pego um galho e eu meio que colo aqui. Eu vou juntar os dois galhos, vou amarrar bem, isolar pra não entrar fungo. Planta enxertada. Se vocês quiserem um vídeo sobre isso, específico sobre enxerto, comentem aqui. Se vocês quiserem um vídeo sobre alguma frutífera específica, comentem aqui também. Eu não tenho muitas, quer dizer, tenho, né? Eu tenho mais porque a gente tem um pomar aqui no condomínio, já eu tô indo lá. Mas basicamente, se você plantou da semente, vai demorar uns 3 aninhos, dependendo do tipo da frutífera. Se você já comprou uma muda enxertada, não significa que ela já vai estar produzindo também. Alguma já vem de produzindo, mas assim que você enxertar, ela vai demorar mais ou menos um ano e meio para começar a produzir. É tudo uma questão de paciência, por isso que eu sempre digo, plante agora, senão você vai se arrepender depois, não deixe para amanhã não. Já vai plantando hoje porque só traz benefício. Eu amo muito minhas frutíferas, amo meu pomar. E como a gente tá falando de produção, o que que precisa, gente? Adubação é muito importante. Eu tô aqui no meu colo com adubo fedido, que é isso aqui, ó, farinha de osso. Esse é um adubo riquíssimo em fósforo e cálcio. Tudo que as frutíferas precisam para produzir. Fósforo, porque vai estimular a floração, para flores também é ótimo. E para produzir, as frutíferas precisam que floresça para depois os frutos saírem, certo? Então, farinha de osso é um ótimo adubo. Você também pode adubar com esterco. Quantas vezes? Uma vez ao mês, em pouca quantidade, ou de 2 em 2 meses. Aduba sempre, gente, sem medo. Agora sim, em pouca quantidade. Se você exagerar, vai queimar a sua planta. Então, farinha de osso, para plantas que estão em vaso, como é o caso do meu abacate e da minha amora, eu já vou estimulando as raízes dessa planta a ter fósforo aí nela. Então, eu vou pegar 1 colher de sopa desse adubo e vou adubar aqui. Gente, só não reparem que eu preciso dar uma limpada aqui nesse vaso, ainda não tive tempo para fazer isso. Sempre afofa bem a terra, sempre vai deixando esse solo bem aerado. Então, eu peguei aqui 1 colher de sopa de farinha de osso e vou espalhar pelo vaso. Espalhei bem, eu rego em seguida. O mesmo eu posso fazer com o meu abacate, ó. 1 colher de sopa de farinha de osso. Gente, é muito fedido. Ó, essas pragas aqui eu preciso tirar, viu? Aí eu rego bem em seguida. Você também pode fazer o chorume de farinha de osso. Como? Diluindo na água. Então você pega 1 litro de água e dilui 2 colheres de sopa. Você vai diluir bem, deixa uns 3 a 5 dias e aí você rega depois suas plantas com esse adubo líquido também. Funciona. Com esterco a mesma coisa. Eu vou adubar uma frutífera que tá no chão, só pra vocês verem como que eu faço. Lembrando assim, gente, sempre adube no final do dia e nunca encoste nas folhas. O adubo pode queimar, tá bom? Tem adubos químicos, né, minerais. Eu prefiro adubos orgânicos assim, porque você vai ter um pomar orgânico. Eu vou adubar essa pitangueira que tá aqui no chão. Vocês estão vendo a altura dela? Então, para essa aqui, eu posso utilizar de 2 a 3 colheres de sopa de farinha de osso. Mensalmente ou de 2 em 2 meses, como que a gente faz? A gente vai olhar a copa. Você tá vendo que a copa vem até aqui? Então, você segue a linha do chão. É aqui que estão as raízes, ó, na altura da copa. A gente nunca vai adubar aqui. A gente vai adubar ao redor dela, porque as raízes seguem a altura da copa normalmente. Então, eu pego aqui 2 colheres de sopa, ó. Posso adubar até a grama um pouquinho. E espalho aqui, ó. Posso usar, gente, até 3, tá? O que que eu faço depois? Com esse garfinho, eu vou revolver aqui, ó. E deixar isso aqui sempre bem afofado. E rego em seguida. Agora você toma muito cuidado. Farinha de osso, os cachorros amam. Então você nunca use algum adubo aqui prejudicial. Farinha de osso não é tóxica, mas torta de mamona é. Então, se sua frutífera está sendo adubada com farinha de osso, com esterco, e como eu falei no começo do vídeo, se você puder usar um pouquinho de calcário dolomítico, perfeito. Sempre que tiver na época, ela vai carregar de fruto, tá bom? Às vezes, gente, uma outra coisa que é muito importante, muita gente me pergunta isso lá no meu Instagram, fala assim, Henrique, minha frutífera produziu e caíram os frutos, não vingou. Aí eu pergunto, é a primeira frutificação? Normalmente é, porque a primeira frutificação não vinga mesmo. Então, por exemplo, minha mangueira encheu de frutinho, todos caíram. Ano que vem vai estar carregado de fruto. A primeira frutificação vem um pouquinho mais fraca mesmo, tá? Isso é completamente normal. Henrique, eu quero plantar, quero fazer mudinha. Eu sei, já conheço vocês, vocês amam fazer mudinha, então vamos fazer. Eu vou fazer 2 tipos de muda, por semente e por estaca, tá bom? Não são todas as frutíferas que pegam facilmente por estaca, mas tem algumas que pegam muito fácil, que é o caso da pitanga, da acerola. Vamos ali atrás na minha mini estufa que eu vou mostrar a acerola que eu peguei da chácara do meu amigo. Peguei alguns galinhos, enterrei e já tá brotando. Então aqui eu tenho muda de acerola, mostrei no meu Instagram todo o processo também, mas aqui no YouTube ainda não. Então, ó, eu pego estacas de 30 centímetros mais ou menos no máximo e eu vou enterrar num substrato bem soltinho. Vocês conseguem ver aqui dentro? Tem humus de minhoca,
Tem vermiculita, ó, fica bem soltinho e úmido, ó. Meu dedo tá sujo, então ele tá úmido. Eu coloquei aqui, olha aqui, gente, os brotinhos, ó, coisa mais linda. Quando nasce brotinho, ó, eu sei que tá enraizada já. Então aqui eu tenho 6 estaquinhas de acerola. Eu deixo aqui, ó, na minha estufinha, na sombra, sempre úmido, mas nunca encharcado. Se encharcar, ela vai apodrecer. E aí, quando ela estiver brotando bastante, eu vou passando aos pouquinhos pro sol pleno e vou trocando de vaso, passando para vasos individuais. Isso é estaca, muito, muito fácil. Já tem vídeo aqui no canal também ensinando como facilitar a estaca, tá? Estaca é uma questão de sorte também, gente. Por mais que a gente tenha todos os cuidados, você pega da mesma planta várias, a estaca nada mais é do que um clone da planta que você tá fazendo. Algumas não dão certo, então façam com no mínimo umas 5, tá? Põe 5 galinhos aí, porque às vezes um ou outro não vai dar certo, é normal. Outra forma é por semente, eu já mostrei nesse vídeo aqui. As sementes caem no chão, ou a gente tira, planta, enraiza. Raiza também, mesmo substrato, ó, humus de minhoca, vermiculita, mas isso aqui já tem no vídeo da árvore de sabiá. Essa árvore atrai mais de 45 espécies de passarinho, olha aqui as sementinhas, ó, todas nascendo. Aí eu deixo na sombra, aos pouquinhos passo pro sol, e aqui já temos mais mudas. Chegamos agora aqui no pomar do condomínio, gente, aí eu vim mostrar pra vocês as frutíferas que tem aqui, ó. Aqui já é um cítrico, né, ó, aqui é limão. Você está vendo como ele tá com essas folhinhas um pouquinho amareladas? Isso aqui é fungo, por conta do excesso de água, não para de chover. Olha aqui, ó, já tem limãozinho aqui. Esse é o motivo pelo qual eu não tenho muitas em casa, porque a gente tem isso aqui, ó, que privilégio. Aqui uma amora, ó, a moreira. Ó, já tá com a morinha aqui também. Olha isso aqui, gente, caqui. O caqui, ele é uma planta caduca, então vocês estão vendo como ele cai as folhas, ó, na época de frutificação? Ó, gente, aqui tem um pé de acerola. Tá vendo que também não foi podado, então você pode colher desde baixo. Uma coisa, assim, que muita gente sabe, mas alguns podem não saber, é que quando você tá em dúvida que frutífera será essa, olha o que você faz, ó. Tira uma folhinha, tirei aqui. Esse aqui eu sei que é manga, mas, ó, sente o cheiro de manga. Então, uma outra coisa também, vamos ali nos cítricos. Eu tô vendo que é limão, mas se eu não sei, tiro uma folhinha, amasso na mão. Cheirinho de limão, não tem erro. E eu também recebi muitas perguntas sobre frutíferas que podem ser plantadas perto de casa que não tenham raiz agressiva. Acerola, olha aqui. Acerola pode sim ser plantada perto de casa. Jabuticaba, gente, se for a híbrida, pode. Ó, amora também pode. Lichia, manga, abacate, não. Caqui, você sempre olha o tamanho que a árvore pode chegar. Ó, o caqui pode sim, porque não é muito alto. Olha que coisa mais linda. A goiaba também pode, mas aí você vai ter que ficar fazendo poda. Pitanga, já falei, pode também. Jaca, de jeito nenhum, a raiz é muito agressiva, ó. Ó o tamanho da mangueira ali também. A amora pode, né? Como eu falei, lá em casa eu tô fazendo podas. Mas aí aqui, ó, ela não foi podada, olha como que ela fica. Os cítricos também pode ser plantado perto de casa, ó. Aqui tem mais um. Isso aqui é uma mexerica, né? Ó, tá vendo como não é agressiva? Já tem até algumas ali no chão, ó, fica bem pequeno. Claro que você faz podas. Gente, agora eu vou falar de pragas. A gente sabe que dá trabalho, mas eu vou mostrar algumas que tem por aqui e várias opções de combater. Ó, esse pé de acerola tá com bastante cochonilha, tá vendo? Isso aqui você pode utilizar óleo de neem. Sempre no final do dia você vai diluir e borrifar na folhagem. Também dá pra usar 70% de água, 15% de vinagre e 15% de detergente ou sabão para combater esses bichinhos aqui, ó. Você vai borrifar todos os dias durante uma semana e depois você vai espaçando. Vim aqui perto do meu oiti, essa mudinha que eu plantei, também é uma frutífera. Essa árvore é muito boa para calçada, porque não cai folha com frequência e a raiz não é agressiva. Tanto é que eu plantei aqui, ó, bem pertinho de casa. E dizem que o fruto se assemelha um pouquinho à manga. Ainda não frutificou, porque é uma mudinha. Daqui a alguns aninhos vai frutificar sim. Outro tipo de praga muito comum são os pulgões, gente. Principalmente nos cítricos. Todo mundo sabe, sofre com isso. Eu já tentei de tudo. Óleo de neem, vinagre, mas uma coisa que funcionou pra mim, água oxigenada. Essa água oxigenada de farmácia, tá? Não é aquela de pintar cabelo, de tingir cabelo. Essa líquida, ó, que você passa em machucado. Você vai pegar uma água oxigenada 10 volumes, vai diluir uma colher de sopa para meio litro de água e vai borrifar na folhagem. Os pulgões do meu limoeiro derreteram, gente, funcionou super bem na primeira. É muito bom para pulgão, para cochonilha, mas eu também vou fazer um vídeo específico que tem muito mais benefício a água oxigenada, tá? Uma outra coisa que eu amo são as borboletas, mas elas estavam botando ovinhos nas minhas plantas e esses ovinhos viram lagartas que se alimentam das folhas. Então, o que você pode fazer para espantar as borboletas?
borboletas. Colocar uma casca de ovo. A borboleta vai imaginar, tem galinha aqui, então não vou botar o meu ovo, minha lagartinha vai virar comida das galinhas. Então o ovo já afasta. Se tiver infestado de lagarta, eu recomendo você tirar manualmente para não matar essas lagartas, vão virar borboleta, tá, gente? Mas você pode prevenir também com isso aqui, ó. Isso aqui é pó de fumo, você encontra em lojas agro ou em loja de planta mesmo, tá bom? Pó de fumo. Na embalagem vem explicando como diluir, no meu Instagram também eu mostro como que se faz. E você aplica sempre à noite, sempre longe do sol forte. Ferrugem pode dar em goiaba, em pitanga. Ferrugem nada mais é do que um fungo. E o que, que é fungicida, gente? Água com leite, 90% de leite e 10% de água, dilui e borrifa. Chá de camomila, funciona super bem. Óleo de neem, que já tem um vídeo específico sobre isso aqui também, para fungo, perfeito. Pode aplicar uma vez por semana para prevenir. Já ouviu aquele ditado, né? Eu sou péssimo em ditado, o que, que eu tô falando? Barriga cheia, goiaba tem bicho. Por que que goiaba tem bicho? Porque é a mosca da fruta. A mosca da fruta vai botar os ovinhos dentro da fruta. O que, que vai acontecer? Vai formar um buraco, pode entrar fungo e bactéria. Então, mosca da fruta, botou o ovinho, vai virar larva, que é o bicho da goiaba. Ó, olha aqui para combater, gente, uma... como fala? Uma armadilha, ó. Você vai pegar uma garrafa, pode ser garrafa pet, garrafinha de água, você vai fazer uns furinhos, tá vendo? Não pode ser tão grande que entre água e abelha, e nem tão pequeno que a mosca não passe. No fundo, você vai colocar suco, pode ser suco de laranja, aqui eu coloquei suco de uva, e aí você vai pegar, amarrar um barbante, e você vai pendurar na sua frutífera que está sendo atacada por mosca. Pendurou na frutífera, as moscas vão ser atraídas pelo suco e vão ficar todas aqui. Elas vão preferir botar o ovo no suco do que na fruta. Por quê? Porque o suco vai estar muito mais fácil, muito mais chamativo. Principalmente depois que ele estiver estragando. Ele vai soltar um cheiro que vai atrair muita mosca para cá, a mosca da fruta. Então essa armadilha aqui é perfeita, super eficaz. Uma outra coisa que muita gente fala é: Henrique, os passarinhos estão comendo os frutos e eu não quero. Tudo bem, gente, eu planto aqui para os passarinhos, mas se você quiser espantar, você pode pendurar do jeito que eu fiz aqui, ó, só que com CD, porque o passarinho vai olhar o CD e vai ficar com medo, não vai se sentir seguro de chegar perto. Então essa é uma forma de espantar passarinho. Formigas, gente, existe a formiga carregadeira. É, eu não vou ficar falando em específico a formiga, não, porque a gente não sabe, né? Então formiga carregadeira é uma que tem a Maria. Formiga carregadeira é uma que tem a cabecinha maior e ela arranca as folhas. Então, para ela, você pode usar gergelim, você vai colocar um punhadinho do lado da planta, ou uma isca granulada que já vem de pronta. Mas tem aquelas formiguinhas que vão comer o fruto, aquelas pequenininhas. O que, que a gente faz? Pega uma garrafa pet, você vai cortar embaixo, em cima e do lado, ó. Você vai fazer assim. Maria, dá licença. Você vai revolver a planta com essa garrafa, vai grampear. E aqui você enterra bem. O que, que você vai fazer aqui? Você vai passar vaselina, você vai colar uma dupla face, qualquer coisa que faça com que as formigas não passem. Olha aqui, gente. Ó, você tem que vedar bem, tá? Estou fazendo aqui em caráter de demonstração. Ai, falei difícil, hein? Mas então você passa uma vaselina aqui. Sempre que chover, você repassa, porque a formiga vai passar aqui e vai escorregar. Ela não vai ter acesso aos frutos. Garrafa pet funciona super bem. O que mais de praga? Gente, eu acho que eu falei tudo que é praga, né? Se ficou alguma dúvida, comenta aí pra mim. Se tem alguma praga que tá atacando as suas plantas e você não sabe o que é, comenta aí pra mim ou me manda foto lá no Instagram. Frutífera em vaso. Muita gente perguntou disso pra mim. É possível? Sim. Desde o tomate, desde o morango até o abacate, jaca, manga. É possível com alguns cuidados, gente. Aqui eu tenho um pé de romã. Se a frutífera fica pequena, como cítricos, que não ficam de um tamanho muito grande, é super possível plantar em vaso. Claro que você vai ter que ter alguns cuidados, como não ficar mudando de local, elas não gostam, não ficar girando o vaso, não gostam. Uma outra coisa, se for um pé de manga que você queira ter em vaso, jabuticaba fica super bem em vaso, tá, gente? Só que tem que pegar sol. Precisa de, no mínimo, 4 horas de sol por dia. Tem que ser uma varanda bem ensolarada, bem clara. E uma dica é, anualmente, todo ano, ou de 2 em 2 anos, você olha embaixo do vaso. Se tiver raiz saindo, é porque essa planta precisa de poda de raiz. Você vai amassar, tirar toda a planta do vaso e você vai podar 1/4 da raiz. Pega uma serra e poda 1/4 da raiz, muda a terra, coloca um substrato bem enriquecido e você planta de novo.
isso vai estimular a planta a estar sempre crescendo e se desenvolvendo bem. Quando a raiz atinge o limite, a planta para de crescer. Então, a dica principal para frutífera em vaso é poda de raiz. Pode podar sem medo. Essa romã eu podei para fazer um bonsai, acabei desistindo porque eu tenho muita planta, gente. Então, acabei devolvendo para o vaso e ela cresceu muito mais rapidamente porque tinha menos raiz, começou a produzir mais e aí se desenvolveu super bem. Gente, o vídeo ficou muito longo, desculpa mais uma vez. Eu espero que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, comenta aqui e a gente se vê no próximo. Um beijo, tchau, né, Maria?